Crianças, hoje nós teremos uma aula complementar, tá? De ciências. Vamos dar continuidade, tá bom, meus amores? Vocês fizeram as tarefinhas do capítulo 5 e agora iremos para o capítulo 6, onde vivem os animais. Você conhece os pinguins? Leia o texto a seguir e observe a foto. Olha só, tá? Que este texto a tia vai ler para vocês, ó. Os pinguins têm asas, mas não voam. Podem andar e saltar sobre terreno firme, inclusive sobre o gelo. Na água, são ótimos nadadores e usam suas asas como nadadeiras. O corpo dos pinguins é recoberto de penas. Abaixo da pele, apresenta uma grossa camada de gordura. Essas características ajudam a proteger esses animais do frio da área gelada onde vivem. Então, meus amores, eles têm um corpo, né, uma camada de gordura, essa gordura aquece ele, tá? Além, né, de suas peninhas, né? Ele tem um corpo, né, coberto, uma camada de gordura, essa gordura faz com que ele fique aquecido, né? Os pinguins habitam a região mais ao sul do nosso planeta, o Polo Sul, tá bom? Olha essas imagens aqui, né? Esses pinguins na Antártida, né? Essa imagem foi em 2014. Aí vem essas perguntinhas aqui, ó. Como os pinguins se locomovem, hein? Vocês podem muito ver que os pinguins, eles andam, né? E nadam. E nós aqui, nós seres humanos, você é em casa, hein? Nós seres humanos nos locomovemos como o quê? Nós temos duas pernas, mas também aprender a nadar. Nós também temos capacidade de aprender a nadar, tá certo? Os pinguins dessa foto estão na Antártida, viu? Para ir até lá, você poderia usar a roupa que está vestida agora aí. Nesse exato momento, você poderia desse jeitinho aí para a Antártida? Hein? Provavelmente não, né, meus amores? Seria preciso vestir roupa que suportasse a temperatura muito baixa, tá bom? Lá é frio, lá é abaixo de zero, viu? A temperatura lá é muito frio, por isso que é o gelo, né? Aí vamos para a nossa páginazinha aqui, ó. Os animais do ambiente, página 63, ó. Os animais habitam ambientes muito variados. Os pinguins vivem em regiões geladas, como a Antártida. O tatu-peba, dessa imagenzinha aqui, né? Pode observar, tá? O tatu-peba, né? Pode viver na caatinga, onde é muito quente. Já o sagui de duas cores, tá bom? Tá? Esse macaquinho aqui de duas cores, né? Vive em florestas como a amazônica, onde é quente e chove muito. Os animais têm características que os ajudam a viver no ambiente que habitam. Fora dele, muitos não conseguem sobreviver. Então, vocês imaginem, vocês acham que esse tatuzinho aqui sobreviveria lá na Antártida, onde vivem os pinguins? Imagino que não, né, gente? Então, ó, cada qual em seu ambiente que habitam, né? Quando não vivem em seu habitat natural, muitos, né, não conseguem até sobreviver, tá? Tem aqui esse textozinho embaixo, meus amores, olha aqui, ó. Leia o texto e observa a imagem. Se tem a imagenzinha aí no livro de vocês, dá para ver bem direitinho, tá? O muriqui é o maior macaco brasileiro. Tem pernas, braços e cauda longos. Ele habita matas e se alimenta de folhas, flores e frutos de algumas árvores da floresta. Esse animal vive em bandos formados por machos e fêmeas. Os filhotes nascem do corpo da mãe, viu? Eles nascem do corpo da mãe, não é de ovinho não, tá? Os filhotes nascem do corpo da mãe e permanecem com ela durante anos. Aí temos essas duas questõezinhas aqui, ó. Como, né, o muriqui se segura nos galhos, hein? Observando essa imagem aí, como é que ele segura, hein? Com os braços, as pernas e a cauda. Só observar direitinho, ó. Como as pernas, os braços e a cauda podem ajudar a conseguir o alimento, hein? Como é que vocês acham, hein? Os braços e as pernas, ele também serve como ponte de sustentação do corpo, né? Assim o muriqui alcança, né, com agilidade o alimento das árvores. Só observar, tá, meus amores? Qualquer dúvida, só perguntar à tia.